Ah, oh, mano, tô cheio, não precisa. Como é que tá? Vai, tá tudo cheio de nalho. É nem bom que te deixe online, você não te chove todo online. Ah, tá mais cheio de cheio invadido, depois online assim aqui. Já esquila, não se diz aí bom. Baba de mapa me achou. Pá. You're the top shit online. Hostile artillery target. Let's go, baby! No, baby, rest and baby. I comprei solo. E camping to non. Max o pria. Semtex arm. Ja, ja precision, pokšare. Baba, baba, čo tam robí? Baba, baba. Bude precision, nekad jasné, tady.